Oi, gente, no vídeo de hoje eu quero fazer aqui, gente, ó, um trabalho, né, na minha roça, minha pequena rocinha, né, aqui do lado de casa. Eu vou fazer umas colheitas aqui, né, de umas mangalô, fava. Aqui também tem uns andu, vou catar, tá tudo seco, ó, tá precisando de catar, ó, situação. Vou catar tudo, vou cortar esses pés que tá querendo morrer, tudo. Tem bastante aqui já, tá bem feizinho, que eu vou cortar. Porque, né, já tá perto do verão, da chuva das águas. Aí eu vou fazer nova plantação aqui na minha terra, tá, gente? Essa plantaçãozinha aqui é uma plantação nova. Ela, como tá de florzinha, ó. Tá carregadinho, florzinha. Essa é nova. Essa aqui eu vou deixar. Mas os que tá ficando já acabadinho, eu vou arrancar tudo, vou deixar a terra limpa. Pra quando chover, eu fazer uma nova plantação juntamente com vocês, viu, gente? Porque eu gosto de plantar, né? Gosto de colher. É maravilhoso mexer com terra, tá? Então, vamos pra nossa colheita de mangalô e fava, tá? É um pouquinho que tem ali, mas dá pra aproveitar. Então, vamos comigo. Porque aqui, pessoal, eu vou colher tudo. Olha como é que tá isso aqui, ó. E vou arrancar tudo, esses pés aqui, tudo tá verdinho assim, mas não vai dar mais. Aí eu vou arrancar tudo pra mim fazer nova plantação. Tá bom? O mangalô é isso aqui, eu não sei se algum de vocês me conhece, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Aqui tem fava e tem mangalô, ó. Tudo seco, ó. Vou mostrar pra vocês os mangalô e as fava, tá? A diferença de um pro outro. A diferença é esse aqui, ó. Mangalô, esse negócio aqui, ó, gente. Quer ver? Ó. Olha como que eles é, ó. Deixa eu passar umas bases deles aqui pra vocês. Ó. Aqui. Quem conhece isso aí, pode deixar aí nos comentários se vocês sabem que feijão é esse, ó. Aqui nós conhecemos como mangalô. Ela é assim, ó. Aqui, gente, dá bastante. Eu vou colher a semente para depois eu plantar, ó, como que eles é, ó. Elas é assim. Quando seca, fica os carocinhos branco, assim, ó. Vou estar bem de perto aqui para vocês, ó. Quando ela seca, ela fica assim. Tá vendo? É um feijão muito gostoso. E vamos colher, né? Vou colher tudo, vou arrancar tudo. Aqui não vai dar mais. Para quando chover, vir novas, né, novas lavouras. Então, gente, eu já catei nossa fava, né? Principalmente com a nossa. Que é dois tipos de feijão, igual eu falei pra vocês, né? É a fava e o mangalô. Agora eu vou catar os andu. Pra mim fazer uma limpeza aqui, deixar tudo preparadinho, tudo certinho a terra. Vou catar nossos andu. Tudo seco já. Vou tirar uma parte que é pra plantar. Né? Plantar eles aí. Fazer nova plantação. Quando chover. Vou plantar aqui uns pés de maniba também, né? Pés de mandioca. Mas tudo quando chover, porque aqui a terra é muito seca. E aí não tem como plantar agora. Olha que inseto, ó. Olha como é que tá cheio de inseto, ó. Bastante insetinho.
Por fora, só por fora também, ó. Já tem nosso feijão. Agora eu vou capinar, tá? Vamos comigo capinar lá embaixo, arrancar os pés velhos, que não presta mais, né? Pra fazer nova plantação. Vou colocar aqui e vamos lá. Então eu vou começar aqui cortando esse jambu que não presta mais, gente. Já morreu tudo, ó. Tá vendo aí? Tá muito seco, né? Morreu, não presta mais. Então eu vou tirar eles. Vou cortar eles. Depois eu vou capinar aqui. Vou fazer um arrumo aqui pra não colocar fogo depois. Deixa ele dar mais uma colheita assim, vou tirar mesmo que morreu. Tá bem fez mesmo isso aqui, uma caeira. E assim, gente, ó, trabalho de roça é coisa boa, né? O melhor exercício que eu acho é mexer com roça, gente. É muito bom mesmo. Então, vamos. Aqui tá todo poeirado, pra vocês verem, ó, as poeirinhas, ó. Passa um carro aqui na estrada, a máquina passou e o pó da estrada vem tudo pra mim assim, meus pés de andor ficam amarelos, gente. Mas quando chover, né, vai limpar tudo, as folhinhas tudo. E mais uns pés ali deu cortar, depois eu corto e agora eu vou capinar aqui, ó. Fazer uma bela limpeza aqui. Quando eu já, só pra vocês verem como é que eu fiz, ó. Já colhi as favas, o feijão, e agora eu vou fazer uma limpeza aqui. Juntamente com vocês, tá? E aí, isso aí. Então, essa molha de aqui. Lembrando que aqui tem areia de construção. Quando chove, eu planto batata em cima e dá muita batata aí, gente, viu? Dá batata grande dentro dessa areia. Quando chover, eu já vou plantar aí, juntamente com vocês. Vou filmar tudo pra vocês. Fazer uma arruma de cisca ali pra nem colocar fogo. Esses bagaços aqui eu vou colocar ali pra mim. Quando secar, eu vou fazer um fogão aqui, ó. Vou fazer uma goivara aqui pra mim queimar depois, secar. Aqui também, gente, dá muita abóbora, né? Aqui não pega abóbora, que deu bastante abóbora. Abóbora é uma benção mesmo. Então eu tenho aqui uma abóbora, né, que eu fiz um vídeo, coloquei lá no canal também, né, uma abóbora bem grandona. Vou deixar o link pra vocês verem. Fiz também a colheita de batata, né, parei aqui na frente. Tem muita batata, não, batata que dava 1 quilo. Eu fiz outro vídeo, né. Vou colocar aí no link pra vocês dar uma olhadinha. Como que a areia de construção dá batata grande? Eu não sabia, gente. É. E areia, é, batata gosta de areia, batata doce, né? Quanto mais plantar na areia, mais melhor é. Já tudo bonitinho aqui, ó. Preparando a terra para a nova plantação, né? Desse jeito. Demais, gente. Ó, a poeira tá ventando. E é isso aí.
capinar mais. Tá tudo limpo aqui. Então, gente, eu já terminei aqui meu serviço, né? Já capinei tudo aqui, já limpei tudo pra vocês verem. Aqui não, tá muito verde aqui, muito sujo mesmo. Eu fiz uma limpeza boa aqui e já capinei pra lá tudo. Cortei alguns pés de andu. Se daqui pra mim, quando eu for plantar, se tiver morrido algum, eu tô indo cortar novamente. Aí eu fiz essa goivara aqui, né? Esse fecho de mato aqui de sujeira, pra depois eu colocar fogo, tá? Então, tudo preparado, né, para quando chover eu fazer minha plantação de abóbora e andu. Então, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, se inscrevam no meu canal, deixa o seu gostei, tá? Não esqueça de deixar o seu like. E eu vejo vocês até o próximo vídeo, tá? Fiquem todos com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês.